na quadra 4. Bomalé Soleimani. Aqui ainda tá rolando. Tá 2x2. Ali tá aquecendo o Maquin. Tá aquecendo pra jogar com o Croan depois. Tem. Aqui tem uma quadra mais ali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem 10 quadras. Lá embaixo tem o padel. Aqui no meio tem o badminton. Essa galera toda. Olha lá, tudo. Aqui é o restaurante. Tudo bom. Vamos um pouquinho.